discos de ouro, prata, bronze, platina, papel e papelão. 10 milhões de cópias vendidas. Pela primeira vez no Brasil, Salão de Belezas. O novo show da dupla Claymara Borges e Eurico Fidelis. A exposição está linda, realmente é uma homenagem tão préstima, tão dadivosa, que não tem nem palavras, é uma emoção. Amor é como cimento, mistura com areia, água com cimento. Amor é como cimento, mistura com as mãos, cabelo, sentimento. Da exposição em homenagem a Claymara e Eurico no Paço Imperial participam 30 artistas plásticos, entre eles Hilton Berredo, Mônica Barque e Alexandre da Costa.